Fala aí pessoal, beleza? Tranquilo? Estamos aqui com mais uma live pra vocês E hoje, vamos tentar Sobreviver no Atlas Galera, bom, deixa eu só Diminuir um pouquinho essas músicas Aqui, que tá um pouco alta, tá ligado? Vou diminuir daqui Vou diminuir daqui Aqui E o ambiente aqui Só pra dar uma Reduzidinha pessoal, porque é o seguinte Bom, hoje nós vamos. Deixa eu abaixar o volume aqui que eu tô assistindo a live por aqui para ver os comentários que eu não tenho um, um segundo monitor, tá? Bom, vamos lá. Uh, a princípio você está nesta ilha aqui, tá? Deixa eu ver aqui, ainda continua alto aqui, é isso? Vamos ver aqui, peraí. Bom, vamos lá. Eita! Bom. A princípio, nós estamos nessa ilha aqui, tá? Vamos ver se eu consigo dar um zoom para vocês tá? pra vocês que estão assistindo a live. É, é o seguinte: é... aqui neste local tem um sistema de save. Como assim? Eu não sei se eu havia explicado para todos vocês que acompanharam o vídeo tal. Tem um sistema de save, onde você fica safe. Sim. É um lugar muito top, um lugar muito bom para estar tá fazendo base, um lugar muito chique. É, bom dia, meu amor. Uh, bom, é, então isso daí ajuda bastante no sistema de você pegar nível. Mas como vocês podem ver, existe uma mensagem aqui embaixo. Você chegou no ma no level máximo, level 8. Vá para outros lugares para continuar progredindo. E sim, galera, eu já farmei bastante, já fiz muita coisa aqui ó, em minha barra. De level, ela chegou no level 8 e não sai mais. Infelizmente, perdi o que eu podia dizer para vocês. Infelizmente, vamos ter que sair. E um problema que temos aqui, o barco ele é um pouco confuso de estar fazendo. Seu, vamos dizer assim, o um sistema de navegação. Eu não sei muito como é que faz, tá? Então eu vou ter que aprender agora, né? Vamos ter que aprender agora. Vou ter que matar alguns peixes para estar tá subindo a barra de proteína, né? Que no caso, seria não somente a barra de proteína, mas existem outras barras de... que a gente está utilizando ali, que é a barra de vitamina C, vitamina D e assim por diante, né? Deixa eu pegar um pouquinho de água aqui, galera. Bom, vamos lá, vamos ver se. A água é aquele joguinho básico. Opa, deu uma travada aqui, eu conseguindo usar a travada a meu favor, mano. Bom, minha barra de água está cheia. Vou deixar aquela água minando ali. Uh, esses passarinhos aqui, eu achei que eles nos davam carne branca. Realmente não dá carne branca, tá? Eles dão carne vermelha, né? Ela, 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 o jogo entende como se fosse carne vermelha. Infelizmente a gente não consegue estar tá utilizando essa carne para estar tá subindo a barrinha azul ali, que é, é a barrinha da carne, né? Da carne branca, no caso, carne de peixe. Uh, isso daí também foi dica do Michael. O Michael falou para mim o seguinte, falou metralha: "Tu usa é carne de peixe para estar tá utilizando, para estar tá melhorando aí aquela barrinha azul do canto ali que são as barrinhas de vitaminas, tá? A rosa é carne vermelha, tá? Carne vermelha. Tá dando umas lagadas, galera, porque é o seguinte, vamos ver como, como que tá. Ó, o ping tá 140, 130. Então, infelizmente o jogo ainda não está otimizado, mas garanto para vocês. O jogo vai estar tá top. Muitas pessoas criticaram o jogo. Ah, o jogo. Para mim, o jogo não presta. Para mim, o jogo é isso. Para mim, o jogo é aquilo e tal. Mano, o jogo ainda está em fase de desenvolvimento, lógico. Eles usaram o código fonte do Ark para estar tá fazendo esse jogo. Sim, se vocês é, deram uma explorada na, na, no sistema da, da. Da fonte do jogo, no caso. Se vocês deram uma explorada no sistema do jogo, você vai ver que você vai estar. É Como que eu posso dizer assim? Olhando para o Ark, tá ligado? Sério, vai ser o Ark, mano. Bom, galera, agora... Fez a parte difícil. Eu tenho que segurar o E. Repar chip. Oxe, mas já? Já quebraram... Nossa, já quebraram o meu bagulho aqui, já? Sério, mano? Ô, é louco, velho. Reparou aqui. Sério, louco, velho. O cara já... Já, já detonaram o meu... Mas de novo, mano. Olha lá. Ah, bom. Pensei que ia ficar. Bom, agora vamos lá. Eu quero aprender como é que eu faço para estar tá levando este barco a um sistema totalmente diferente. Então vamos lá. Raise Arcor, né? No caso para mim a âncora. Opção. Scoot ship? Não, não. Scoot não, né? Vamos ver aqui. Access ship. Ah. Ah, tá. Beleza, não é. Eu acessei até. Bom, galera, desculpa, eu preciso aprender ainda, mano. Eu preciso aprender. Vamos lá. Pull open. Saio ao 0%, não, 0%, 0%. Open all, ao, ao 0%, mais 10%, vamos ver. Vamos ver se abriu essa. Não, não abriu ainda, cara. Vamos lá. Ele abriu um pouquinho, ó. Nós já estamos. Close. Fecha. Ah, bom. Bom, aprendemos que abrir e fechar a gente consegue fazer tudo que a gente quer, tá? Vamos ver aqui. Uh, Repair ship. E o barco vai detonando, mano. Dá uma olhada pra vocês verem. Ah, não. Não vai, não. <laughs> Desculpa. Bom, vamos lá. Vamos ver é, rot Hã? Rotates. Ah, ó, e aqui seria o leme, né? No caso, eu consigo virar alguns graus. Mano, é muito difícil, tá? Utilizando este barco, mano. Vamos ver se eu consigo virar ele para lá. Vamos lá. Open all 10%. Fully all 10%, fully close 10%. Vamos lá, vamos abrir mais 10%. Vamos ver. Abriu quase nada, fi. Uh, 20%. Agora sim, tá andando. Bem de gavarzinho, mano. Ah, cara, é muito, muito difícil, mano. Open all mais 10%. Olha lá, tô abrindo bem devagar pra gente não ter dor de cabeça ah, Agora sim, ó, galera Você consegue controlar a velocidade do teu barco Dessa forma, tá? Então é bem bacana isso daqui, ó Você vai, abre a forma que você quer E no caso Opa É isso aí, ó E pra mim, tá dirigindo o barco Como é que eu faço? Espera aí Option Ship então, acesse Ship Proprietários ah, tá. Ah, tem o que temos aqui, né? No caso, no chip. Eu vou ficar dando volta, né, mano? Vou mandar só mais um pouquinho. Não, Edson, esse jogo é promissor sim, cara. O jogo vale a pena. Muitas pessoas criticaram porque não chegaram a entender que o Ark, quando lançou, tava na mesma pegadinha, cara. O Ark ele tava tipo naquela sistemática de. de... Como é que eu posso dizer? O Ark tava naquela pegadinha tipo de. Ah, é. Uh, lower Anchor. Pronto, a âncora já tá aí. Olha, tinha vindo um cara atrás de mim, mano. O cara tava vindo que vindo babando. Então, o Ark, quando ele lançou, Edson, é, só pra você ter noção, o, a, o Ark ele lançou, ele tava totalmente bugado também. Ele não tinha um sistema promissor também, igual igual tinha todo mundo falava mal do Ark. Mano, eu tenho que matar uns peixes, ó. Achei peixe ali, mano. Eu preciso de carne de peixe por causa da barrinha. Tem um peixe aqui, mano. peguei o peixe. Eu preciso do peixe porque para encher a minha barrinha azul de, esta, de, de proteína lá. Vou até colocar aqui. Não tá de brincadeira que não tá pegando mano. Mano, não tá farmando, cara. Olha que beleza. Nossa, mano, não tá farmando, mano. Olha só que lindo, Edson. É Edson, então, quando o Arc saiu, mano, ninguém dava muito que falar do Ark, né? Porque o Ark não presta, porque o Ark é isso, o Ark é aquilo. Mas hoje o arco ele tá bem, bem diferente. Mano, eu vou. Você acredita, Edson, que eu vou morrer, cara? Porque não tá farmando esse peixe? Olha que coisa linda. É, tem esses bugs ainda, mano. Não adianta ficar bravo não. Tem bug, mano. Ah, consegui uma carninha de peixe aqui. Farmou com a lança, velho. Olha que coisa linda. Cadê madeira, madeira, madeira? Ah, não acredito que eu não madeira. Eu tenho madeira. Tem que pegar madeira. Onde é que tem madeira aqui próximo? Madeira, madeira. Só faltava eu sair daqui e ir lá, né? Chanel Play, ah, opa. não, tá, tá duro não, cara, tá, tá invencível o peixe, né, mano E o pior é que eu preciso da proteína do peixe, porque senão eu morro, tá ligado? Então, basicamente, olha um jogo desse, que ele precisa de vitamina C, vitaminas D e não sei o que mais lá E fora que ainda precisa de carne branca pra tá dando aquele ajeitado no metabolismo, mano não quer dizer, basicamente é um jogo completo, velho. Olha lá, tá vendo? As minhas proteínas tá caindo lá embaixo. E eu tenho que conseguir esse peixe, tá ligado? Eu tenho que comer esse peixe. Eu não sei se eu consigo. Que isso, mano? Dá uma... Tá dando umas tremidas do nada, mano. Bom, vamos lá. Uh... Eu vou estar tá comendo esse peixe já. Bom, vamos ver se isso daí vai resolver, né? Ah, resolveu, olha lá, tá vendo? Já sumiu aqueles comprimidinhos azuis, né? Uh, então, o que que acontece? Esses comprimidinhos azuis aí, esses baguinhos aí, eles acabam é, fazendo com que você morra. Então, não posso morrer. Olha lá, vamos pegar aqui e vamos comer mais esse peixe. E depois que a gente come esse peixe, mano, vamos voltar para ver como é que vai fazer. Porque a nossa barrinha não encheu tanto. Vamos ver se a gente acha mais algum peixe aí pro meio da água. Não, não tem. Bom, é chanel. Não tem mais peixe, não, cara. Eu acho que eu vou ter que dar uns pulos aqui. O que, que eu vou fazer? Vamos lá, vamos pensar, vamos pensar um pouco, tá? Uh, deixa eu ver. É o baú, cara. Tinha um baú, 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 Eu preciso de fibra e madeira. Então, vamos pegar fibra e madeira. Vamos pegar. O sistema aí de, de. Como que eu posso dizer? De craft aí, fazer esse baú jogar no nosso barco. E depois que jogar no nosso barco, aí a gente coloca os itens lá. Quer dizer, a gente não perde mais os nossos itens, né? E podemos deixar o nosso barco ancorado em algum lugar e ir se virando com isso. Porque na grande realidade o jogo é isso aí: é estratégia, você saber fazer o bagulho. E eu não tô sabendo fazer o bagulho, mano. Tá foda. Tá foda. <laughs> Vamos lá. Pegar mais um pouquinho aqui. Como a gente não usou tanta água, né? O que mudou muito desde o início. Ah, Chanel Play, com certeza, cara. O Ark, ele tipo... No início, ele tava voltado mais pro sistema primitivo, né? Deixa eu, deixa eu só tomar um pouco de água aqui, cara. Ele tava mais no sistema primitivo. Aí o que que aconteceu? O que ele começou a ir mais pro lado... É tipo aquele lado, tipo, ah, porque o bagulho é louco, o bagulho tem que ser, é, é tipo, futurista e assim por diante e, e começou a, queira ou não, estragar muito o jogo, mano, estragou demais o jogo Para alguns players que estavam gostando daquela sistemática, né, de, de, de mais, mais, é como é que eu posso dizer para você um Sistema mais primitivo, né e depois que veio é, granada bagulho mais foda bagulho mais assim tecnológico ninguém ficou doido né ninguém falou poxa mano por que que eu vou bom já vou fazer um baú já vou jogar algumas coisas no meu barco porque não adianta eu ficar aqui é se modernizando falou as palavras certas cara se modernizando a cada dia e nós como como somos players mais da da antiga, né, nós acabamos ficando daquela situação assim, poxa, mano, o Ark não é mais o mesmo, o Ark não tal, não sei o que. Mano, o Ark, ele, ele deveria ter continuado da forma que era, que é, a, que é a forma mais primitiva. E fazer um sistema, ah, mas tem o Primitive Plus, mas o Primitive Plus, cara, pra, ninguém joga, entendeu? E seria por causa disso também, né, Mulher molecada curte o um bagulho mais, mais hardcore, um bagulho mais... Troll, né? Porque o Ark, ele é um jogo troll, né? Dependendo da pessoa. A pessoa consegue trollar você. Consegue te matar e blá, blá, blá. Então, quer dizer, o bagulho é meio complicado, né? Eu, particularmente, eu já gosto mais do sistema do, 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 do primitivo. Mas, em todo caso, né, mano? E eu também não sou muito do PVP, viu, Chanel? Eu sou mais do, do, do sistema aí mais... Mais casual, mais construção. Mais fazer meu cantinho sossegado. E o pessoal vem estragando muito o sistema PVP também, né? E o Sea of Thieves é também um jogo muito bom e o Ark muito bom. O que que eles fizeram lá? Ah, vamos unir os dois jogos? Sea of Thieves junto com o Ark? Então e... saiu o Atlas. <laughs> Mano, muito top, cara. Eles pensaram em tudo, né? Uh, eu acho que cada dia mais o Sea of Thieves e o Ark juntos seria uma realidade em breve, né? Um sistema de sobrevivência explorando um vasto mundo, né? Então é isso aí, ó. Saiu aqui, ó. Particularmente, minha humilde opinião, o jogo tá top. Ele vai melhorar cada dia mais, vai ter atualizações constantes, vai estar tá melhor e logo, logo vai estar tá saindo pro Xbox. Algumas pessoas falaram, ah, não, não vai sair, é impossível sair pro Xbox. Vai sair sim. A, a Wild Cards, ela já se pronunciou dizendo que é, num futuro não tão distante, né? Ainda vai estar tá mandando para o Xbox, então quer dizer, mano, vai ajeitar um lado. Jogadores de Xbox vão curtir o bagulho, mano. Vamos ver se eu acho mais. Olha que bacana, velho. Uma coisa que eu não tinha reparado. Dá uma olhada. Você solta a âncora, a âncora aparece aqui, ó. Não é uma coisa meia. A âncora tá aqui, ó. Olha que bacana, velho. Opa. Eu acho que eu me ferrei, né? Será que não vai dar? Ah, deu pra me subir no meu barco. Bom, temos um baú. Vou fazer o baú aqui. Isso. Hum... Eu vou ter que definir o código PIN aqui. Vou ter que definir o código PIN aqui, mano, só pra. Para desencargo de consciência, né, mano Mas a grande realidade, depois eu vou mudar esse código PIN, né Se alguém estiver assistindo a live Ele vai vir aqui sequinho Ah, vou pegar lá as coisas do metralha, vamos, vamos Bom, Vamos ver aqui Transferir algumas coisas ah... As frutinhas, essas coisas aqui Eu vou deixar no meu inventário Bom, basicamente É isso daí, tá Uh, eu creio que o, que o jogo tem muito potencial, tá? Eu tô falando quase comendo microfone aqui, mas o jogo tem muito potencial, podem acreditar. E o único problema maior meu aqui é conseguir peixe, cara. O único problema meu é conseguir peixe, velho. O oxigênio tá na boa. Acho que eu vou ter que fazer uma vara de pescar e ver como é que funciona o sistema de pesca. Porque eu acho que vai ser interessante eu fazer um sistema de pesca aqui. Na é verdade. Ô, Chanel Play, agora que eu vi a sua mensagem, desculpa aí. Os personagens, eles não são tão bonitos assim. Dá uma olhada. Parece aqueles ouro da caverna, sabe? Tá ligado? Aqueles é, pirata, viking, a porra toda. Então, é basicamente isso daí. Ó. Eles não são tão bonitos, né? Mas eu acho que falta uma atualização. Só assim a modelagem, o sistema de cabelo e tal que é bem bacana, mas não chega a ser um, um vamos dizer assim, um bichinho lindão, tá ligado? Vamos ver se eu consigo fazer a vara de pesca aqui. O que, que é isso aqui, crafter? Beleza. Uh, isso aqui é o pincel. Nossa, mano, eu abri. Coisas que nem necessidade eu tinha de abrir. Tudo bem, ótimo. Eu preciso... Eu vou ter que sair daqui, galera. Eu vou ter que... Vou ter que sair daqui. Hum, Amaral Santos, seja muito bem-vindo. Valeu pelo apoio aí, Amaral. Como é que você está? Como é que tá o domingo aí? Uh, o domingo não, cara. Nossa, eu tô no domingo, velho. Ainda é sério que eu tô no domingo? Mas beleza. Ó, oh, Gift Box, cara. Muito obrigado aí por ter enviado aí, cara. Fico muito feliz, Amaral. Valeu. Uh, ô Amaral, o que você que tá achando da live aí, cara? Fala aí pra mim, não sei se você entrou agora, mas muito obrigado O Channel Play é melhor do que era Não, com certeza, o Chanel O sistema do, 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 do jogo aqui tá, tá bem melhor, cara Não, não, não Nossa, eu fiquei preso ali, galera O que tá acontecendo? Ah, a barrinha amarela, mano A barrinha amarela, vamos ver se eu tenho aqui amarela Vamos subir a barrinha amarela aqui Lembrando, galera, ficou mal, o bagulho já complica, já complica aqui, ó. É isso aí que é o problema desse jogo. A minha barrinha azul já tá também caindo. Então, quer dizer, automaticamente eu não vou conseguir mais pegar peixe, porque uh, eu vou estar tá passando mal, vou estar tá ruim e tal. E. Não, então, os personagens do, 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 do Ark em si eram diferentes desse aqui, né? Esse aqui é um pouquinho melhorzinho, né? Eu acho. Bom, eu tenho que colocar vitamina, né? Muita vitamina, muita vitamina aqui. Tô comendo esses negócios aqui. Vitamina essencial aqui, não tem jeito. Uh, e os personagens. Os personagens, Chanel. Como você havia dito, os personagens desse jogo aqui. Tá bem melhor, com certeza, né? Meio melhor do que o Ark, bem melhor do que outros jogos. Mas em si, cara, eu particularmente gostei muito, mas muito mesmo, da sistemática de customização. Dos personagens. Eles têm um. sei lá, cara, um fator único, sabe? Um sistema único que, que faz a diferença no jogo. Eu tenho que pegar mais dessa planta aqui. Mano, eu acho que eu não vou conseguir. É, deixa eu ver como é que tá aí. Ô, oh, valeu aí, quem tá dando. Da, Davi. Como é que é? David Emanuel. Aí, como é que você tá, cara? Eu não vi você comentando aí. Quem tá junto aí? É nóis, mano. Ele deu 400 curtidas, mano, o David, mano. Valeu aí pelas curtidas, velho. Você é top. Valeu aí pelo apoio. Não, é aqui que eu tenho que falar. Valeu pelo apoio, cara. Bom, é, deixa eu ver quem mais aqui. Uh, bom, particularmente, o jogo em si, para vocês entenderem um pouco. O jogo tá bem hardcore. É um jogo completamente diferente daquilo que a gente tá acostumado. E eu tô precisando, tô precisando muito, muito, muito mesmo. De peixe E aqui eu não tenho peixe Raven entrou na live Como é que é? Raven Savage Ah, esse nome aí tem, tem, tem futuro, hein, velho Raven Savage Bom, quem entrou na live aí Muito obrigado pela presença Não se esqueçam de seguir a gente Tem um bagulho ali Mano, o que, que é aquilo, velho? Dá uma olhada ali, pessoal Parece um, uma barcaça totalmente afundando Mano, é isso? Ah, Chanel Play, valeu pelas curtidas aí, mano. Você é top demais, topzeira mesmo. E quem tiver aí com a gente aí, dê, dá aquela seguida aí, mano, pra ajudar a gente, mano. Vamos ver. Opa, eita, encostei aqui, mano. Ah, peixe, peixe mano. Peixe. Ô, oh, meu filho aqui, colocando aqui o negócio aqui em mim. <laughs> meu filho aqui, socando a pomada no meu rego, mano. Falou, meu pai tá assado. Mano. Ah, mano, vamos? Cadê o outro? Eu vou pegar isso aqui, mano, e vou fazer o bagulho ali, mano. Peguei o peixe, peguei o peixe. <laughs> Mais importante eu fiz, mano. Channel play a é nós. Uh, quem que tá mais aí, mano? Eu tô vendo o pessoal entrando aí. Eu ia ir ali, mano, mas depois eu vou, vou fazer esse peixinho aqui, senão daqui a pouco minha visão começa a embaçar, mano. E a amarelinha agora tá subindo, não para mais, mano. Ela não pode subir muito, senão eu passo mal, mano. Tem que ir devagarzinho ali, ó. Tá subindo demais a vitamina azul. Isso daí acaba fazendo com que eu passe mal. Isso daí não é legal. Tá? Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Deve ter uma fogueira por aí. Então vamos lá. Olha ah lá, a amarelinha já subiu demais, olha. Ele tá dizendo que tá subindo muito. Rápido. Para de subir, amarelinha. Tem uma fogueira por aqui, mano. uma fogueira ali, né, pessoal? Ali atrás. Bom, é... eu particularmente eu vou farmar esse peixe aqui mesmo. Vamos ver se eu consigo farmar ele. Vamos ver se eu consigo farmar esse peixe aqui. Olha lá, mano, tô pegando o bagulho. É, já fez isso aí já. <laughs> já fez isso já. Bom, galera, deixa eu pegar aqui um pouquinho de item aqui a mais. Pra quem tá chegando na live, muito obrigado pela presença aqui, cara. Eu tô tentando aqui subir a, o sistema. Mano, meu barco tem, tem, né, mano? Deixa eu ir pro barco então. Eu faço o peixe lá. Olha lá, mano, tá vendo esse bagulhinho ficou totalmente assim? Quer dizer que tá passando dos limites Eu passei mal, eu comi demais amarelinho Então é isso que tá dando problema, cara Por isso que minha visão ficou desse jeito, embaçada Ele tem que começar... A... Eu comi demais, mano Muita vitamina pro organismo É a mesma coisa, quando você bebe demais Você faz qualquer coisa demais, mano Você acaba passando mal Então é isso que acontece quando você exagera aqui, tá ligado? Nem eu sei onde é que eu tô mais, mano. Meu barco sumiu. Agora eu tenho que esperar cair um pouco. O meu barco aqui. Não, não é meu barco não. Caraca, velho, perdi meu barco. Caraca, velho. Ah, meu barco, velho. Ah, meu barco ali. Bom, vou ir no meu barco fazer o peixe, né? Ver se eu consigo fazer. Porque se eu morrer também aqui por causa de vitamina, eu tô na roça, mano. Não podemos morrer. E tentar sobreviver o máximo que dá aqui, mano. Bom, vamos lá. Vamos ver aqui. Colocar aqui. Ah, seis carnes de peixe, mano. Vai ajudar pra caramba, mano. Ah, mano, água, faltando água, coisa linda, velho. Faltando água. Vamos pegar água agora, então. Vocês viram que o bagulho é hardcore, mano? O bagulho não é tão simples assim. Vamos ver se eu consigo fazer o sisteminha de água aqui. Bom. Mano, não vai ter jeito. Acho que eu vou morrer, mas ainda bem que eu não tenho tanto item aqui no meu inventário. Mano, eu vou morrer no meu barco, mano. Eu vou morrer no meu barco. Morri, cara. Vou morrer, mano. Eu só chegar mais próximo do barco. Ah lá, olha lá, Chanel Play. Vou morrer, cara. Vou morrer. Caraca, velho. Tudo por causa de uma mancadinha, mano. E olha que eu tô safe, hein. Deitar perto dessa fogueira aqui, ó. Pronto. <laughs> Morri num lugar onde não tinha jeito, mano. Onde não tinha jeito, não. Onde tinha, né? Spawnei aqui. Agora é só alegria, mano. Tá tudo cheio. Espero que meu corpo esteja ali ainda, né? Ah, tá de brincadeira, mano. Cadê o corpo? Vocês viram que eu respondo? Eu morri aqui, cara. Olha só que bagaceira, mano. Não, deu, não teve jeito, mano.